Uma inocente foto que pode ser apenas um encontro de bons amigos deu o que falar hoje na internet. É sobre Deadpool. Vamos ver? Depois da vinheta, assiste o vídeo até o final e se inscreve no canal. E aí, pessoas e não pessoas, coisas e não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds. Ó, um encontro de três grandes atores e que fizeram três grandes papéis em Hollywood deu o que falar hoje na internet. É nada mais nada menos do que Hugh Jackman, Pierce Brosnan e também o Ryan Reynolds, que na legenda tem o Wolve, o Bond e o Wide. É o seguinte, a legenda fala dos três grandes personagens deles, mas por que eles estariam juntos? Alguns começaram a dizer na internet que seria porque o Pierce Brosnan seria o Cable em Deadpool 2 e que teria a participação do Wolverine. Aí isso virou uma polêmica bem grande, um monte de comentários, uma especulação enorme. E agora estamos todos de olho para saber se essa notícia se confirma ou se realmente só foi um encontro de amigos e vai ficar só na fotinho do Instagram, das redes sociais e tudo mais. Agora fica de olho, porque nós vamos esperar para saber se confirma ou não esse boato. E você curte, compartilha, se inscreve, clica no sininho para receber notificação de quando tiver vídeo novo. Até a próxima e tchau!